I love you. You always take care of me, of our family. Thank you so much. Delfina, I love you for all my life. Thank you. I wish you the best. And I want to see the baby girl after the wedding. É um prazer imenso, agradecemos a Deus por este momento tão maravilhoso que Deus proporcionou-nos. Muitos parabéns ao casal, é um sonho que está a se realizar. Que Deus vos abençoe e que sejam felizes para sempre. Yeah. Salut mes amours, je vous souhaite plein de bonheur, vous savez à quel point je vous aime. Je suis très fière de vous, du parcours que vous avez fait. Je suis très contente pour votre mariage et je vous souhaite que le Seigneur vous bénisse et qu'il continue à cheminer avec votre couple et peut-être encore plus d'enfants. Bisous. Aqui é o Eduardo, desejo felicidade para o casal, Almeida e a Delfina. Felicidade para o casal e desejo boa sorte e muita felicidade para os dois. Que Deus abençoe essa união. Obrigado. Thank you.
seria esta ocasião tão maravilhosa. They've come, Heavenly Father, for a reason. Tu és o Eterno pelo seu conhecimento e perdão. That God has always been blessing you. Just to sit on this side. Mas eu quero focar uma história. Thank you.